semana, nós do Destaque Empresarial fomos procurar algumas dicas para te dar do que fazer agora nas férias. Encontramos uma segunda-feira mais que animada no quintalzinho da praia, na Praia do Canto, com uma opção super divertida, com o músico Cláudio Boca. Nessa matéria, você vai ter uma oportunidade de conhecer melhor esse músico capixaba. Empresarial veio ao quintalzinho da praia para dar uma dica para você nas suas férias e também conhecer o perfil de um músico que canta e encanta a todos, o Cláudio Boca, que já é super conhecido aqui no nosso estado. Cláudio, conta um pouquinho aí da sua história. Pois é, no estado eu tenho bastante respectividade. Há muito tempo eu venho trabalhando, fazendo música e tal, tocando em bares e construindo um público que tem sido bem legal. Agora eu resolvi, público até que fiel, é interessante falar sobre isso. O público que curte meu trabalho e tal. Aí pensando nisso, falei, pô, vou fazer um CD, sacou? Aí já falei assim, vou criar, bababá. E comecei a compor, esse CD. Tô falando disso de cara assim, porque é meio que minha cara louca, tô querendo colocar em voga, sacou? Mas eu vim criando e a galera começou a curtir a coisa da música própria também, da música autoral que eu comecei a trabalhar. Eu falei, pô, eu posso fazer. Quais as influências que você tem na música? Eu vejo aí o seu CD, muita música boa, como você disse, autoria própria, mas quais são suas influências? Nossa, minhas influências são as mais distintas, assim. Eu gosto muito hoje do Nando Reis, eu gosto da Cássia Eller, nossa, adoro, não gostar. Eu gosto muito de tudo porque eu trabalho com música, então eu não tenho essa coisa desse preconceito. Vamos falar então um pouco mais do CD Cláudio Boca, Ao Acaso. Como é que foi a construção musical? Como é que foi a composição das músicas? Músicas aqui saíram desde quando eu tinha 3 anos de idade, assim. E agora eu comecei a criar uma coisa mais madura, que é a coisa do barzinho. Então eu larguei um pouco do rock, eu trouxe umas coisas de rock and roll pra cá. Mas aqui algumas coisas tipo Alma Gêmea, Brincar de Ser Feliz, é uma coisa mais madura, introspectiva. Fala então um pouco agora da sua agenda, que é segunda-feira aqui no Quintalzinho e o resto da semana. Pois é, o Quintalzinho dá uma abertura toda segunda-feira aqui. Faço as terças na Rua da Lama, toda terça também. Sexta-feira tenho feito bastante aqui no Escritório Bar. Tenho tocado sábados em Turquizu, outros bares também e tal. Muita festa empresarial que rola, aniversário, casamentos. Eu acho assim, a gente tem que terminar esse bate-papo, que foi maravilhoso, da melhor forma possível, que é cantando. E agora eu quero te assistir, ó, lá de cima. Vou fechar lá em cima pra vocês, então. Vou deixar um pedacinho aqui e vocês emendam aí com essa daqui. É, abra a porta, tem até a ver com o lance daqui. Abra a porta, desarme-se, entregue-se a mim. Agora, para falar um pouco mais da programação que o Quintalzinho oferece, eu vou conversar com o Felipe, que é um dos sócios. Felipe, além de Cláudio Boca, toda segunda-feira, o que o Quintalzinho oferece? Bom, terça-feira a gente tem o Marcelo Lemos, quinta-feira o Evandro Renieri, intercalando às vezes com o Daniel Caon. Um sábado, a Velha Guarda, aí da Jutuquara, entre outros sambistas aí conhecidos aqui da região. E domingo, eventualmente, a gente faz até um sertanejo, né? Então faz muita programação. Hoje em dia, a gente está indo para o seu segundo ano, praticamente todas as pessoas, vai para uma balada, vai para uma festa, sai para uma reunião de empresa, o que for, que negócio, vamos tomar o último show, vamos tomar uma saideira, penso o quê? Quintalzinho da praia. Então isso já consolidou aqui em Vitória. Comer o caldinho depois da noitada, né? É, a gente hoje tem um buffet de massa, né, que é o buffet da madrugada. Tem uma conhecida coxinha aqui, que todo mundo vê que é coxinha, né, de frango, até mesmo de camarão com catupiry. Então, assim, são coisas já bem tradicionais, né, aqui da região, e isso já consolidou, graças a Deus. Parte, então, aí do calendário do capixaba. Eu posso falar que faz parte, é um rock, hoje em dia é um rock, né, é um rock do capixaba, depois a gente fala assim, vamos pro quintalzinho, né, a gente antes era uma pré-night, muitas pessoas vinham pra cá para tomar essa primeira aqui, depois curtir a balada, e hoje é bacana que a pessoa vem, né, faz o aquece, não esquenta dela, vai pra balada e depois volta pra cá. Na verdade, o quintalzinho, por ser 24 horas, ela atende um público bem diverso, né? Diversas classes sociais, acho diversa faixa etária. Vamos pegar o próprio Cláudio Boca, que falou agora há pouco aqui com vocês.
Ele próprio, quando está aqui, né, ele vai um perfilzinho mais lástico, já a galera mais agitada, ele tem um repertório, nossa, variadíssimo, né? Então, ele, conforme tiver aquela energia da galera, ele aumenta o ritmo, diminui o ritmo, mas realmente a gente tem um público bem, bem variado, bem variado. Realmente, juntar esse músico tão excelente, Cláudio Boca, junto com um barzinho super gostoso, é claro que essa segunda-feira vai ser muito mais prazerosa.